meus irmãos, aqui do canal Evangelizando com Maria, aqui é Emídio, servo de Maria. O tema de hoje é a morte gloriosa da Virgem Maria, da Santíssima Virgem, por Ana Catarina Emmerich, esta santa mística maravilhosa. Acompanhe a história. No ano 48, depois do nascimento de Jesus Cristo, é o ano da morte de Nossa Senhora. Morreu 13 anos e 2 meses depois da ascensão de Jesus Cristo. A morte da Santíssima Virgem foi um acontecimento cheio de tristeza, mas também de consolação. Já na véspera, pelo meio-dia, reinava uma grande tristeza e angústia em casa de Nossa Senhora, na casa de Maria. A criada estava completamente desolada, ou seja, a criada que cuidava de Nossa Senhora estava totalmente desolada. A Santíssima Virgem descansava de forma silenciosa e como próximo da morte sobre o leito. Estava toda em volta, até os próprios braços, no lençol branco. O véu do rosto estava dobrado sobre a testa. Falando aos homens, puxava-o sobre o rosto. As próprias mãos só estavam descobertas quando ficava sozinha. Nos últimos dias, não a vi tomar outro alimento, senão de vez em quando uma colherzinha de suco de uns frutinhos amarelo semelhantes à uva que a criada lhe espremia no pratinho ao pé do leito. Quando a Santíssima Virgem, ao cair da tarde, sentiu aproximar-se-lhe o fim, quis despedir-se dos apóstolos, discípulos e mulheres presentes e dar-lhes a bênção conforme a vontade de Jesus. As cortinas do leito foram abertas para todos os lados. Maria estava sentada no leito, como que transparente, de uma alvura resplandecente. Rezou e abençoou um por um, com as mãos postas em forma de cruz, tocando a testa de cada um. Depois falou ainda com todos e fez tudo quanto Jesus lhe recomendara em Betânia. A João disse como devia sepultar-lhe o corpo e distribuir-lhe a roupa entre a criada e a outra moça pobre da vizinhança, que às vezes viera lhe prestar alguns serviços. Depois dos apóstolos se acercarem do leito da Santíssima Virgem, os discípulos presentes e receberam-lhe também a bênção do mesmo modo. Os homens retiraram-se então para o quarto anterior da casa e prepararam-se para o ofício divino, enquanto as mulheres presentes se aproximavam do leito da Santíssima Virgem, se ajoelhavam e recebiam a bênção. Vi que uma delas, inclinando-se sobre Maria, recebeu dela um abraço. Nesse ínterim foi preparado o altar e os apóstolos vestiram-se para o ofício divino com as longas vestes brancas, cingindo-se com as cinzas ornadas de letras, sendo deles que funcionavam no ato solene do sacrifício, como o vi celebrar por Pedro após a ascensão de Jesus, primeiro na Igreja Nova, perto do tanque de Betesda. Revestiram-se das grandes e belas vestes sacerdotais. O ofício divino já estava adiantado, quando chegaram Felipe e um companheiro do Egito. Dirigiu-se imediatamente à Mãe do Senhor, recebeu-lhe a bênção, chorando copiosamente. No entanto, Pedro acabara o santo sacrifício, tinha consagrado e recebido o corpo do Senhor, dando-o também aos apóstolos
e discípulos presentes. A Santíssima Virgem não podia avistar o altar, mas estava sentada no leito durante a santa cerimônia, sempre em profundo recolhimento. Depois de Pedro ter comungado, deu a Santa Comunhão também aos outros apóstolos e levou então a Santíssima Virgem. Todos os apóstolos o acompanharam em procissão solene. Tadeu ia à frente com um incensório. Pedro levava o Santíssimo Sacramento no vaso cruciforme sobre o peito. Seguia-se-lhe João, que trazia um pequeno prato sobre o qual estavam o cálice com o preciosíssimo sangue e alguns vasos. A Santíssima Virgem estava deitada de costas, tranquila e pálida, com o olhar fixo para cima. Não falava com ninguém e estava como em contínuo êxtase. Resplandecia de saudade. Pedro aproximou-se. Depois, administrou o Santo Sacramento da Extrema Unção, quase do mesmo modo como se faz hoje em dia. Depois lhe deu o Santíssimo Sacramento. Sem se recostar, a Virgem sentou-se para o receber e caiu depois de novo sobre o leito. Os apóstolos rezaram durante algum tempo e depois ela recebeu o cálice da mão de João, levantando-se um pouco menos. Vi como um fulgor penetrar em Maria quando recebeu a Sagrada Comunhão e depois caiu em êxtase sobre o leito e não mais falou. Mais tarde, se reuniram os apóstolos novamente em roda do leito. Rezando, o rosto de Maria estava risonho e fresco como na juventude. Dirigia-lhe os olhos com a santa alegria do céu. Vi então uma visão maravilhosa e comovedora. O teto por cima do quarto de Maria desaparecera. O candeeiro estava suspenso no ar. Vi pelo céu aberto a Jerusalém celeste. Desciam dois planos brilhantes, como nuvens luminosas, nas quais apareciam muitos rostos e anjos. Entre essas nuvens se derramava uma torrente de luz sobre Maria, acima da qual vi uma encosta resplandecente que subia até a Jerusalém celeste. A Virgem estendia os braços com infinita saudade e vi-lhe o corpo sagrado. Contudo, o que o envolvia erguesse-lhe por cima do leito, aliás, acima do leito, enquanto a alma, com uma puríssima força, uma puríssima forma luminosa, lhe saía do corpo. Com os braços estendidos, erguendo-se na torrente de luz que, qual montanha resplandecente, se elevava céus acima. Os dois coros de anjos nas nuvens se lhe uniram atrás da alma, separando-a do santo corpo, que no momento da separação recaiu sobre o leito, cruzando os braços sobre o peito. Seguindo a alma com um olhar, via entrar pela estrada de luz na Jerusalém celeste e chegar ao trono da Santíssima Trindade. Via muitas almas, entre as quais reconheci muitos patriarcas, como Joaquim, Ana, José, Isabel, Zacarias e João Batista. Lhe vieram ao encontro, com respeito e alegria. Ela passou, porém, no meio de todos, dirigindo-se ao trono de Deus e de seu Filho, que, excedendo ainda com o esplendor das chagas a luz de toda a aparição, e a recebeu com amor divino e lhe entregou algo como um cetro, mostrando-lhe o globo terrestre como para lhe confiar um poder. Assim, a vi entrar na glória do céu, esquecendo-me totalmente dos que lhe rodeavam,
o corpo na terra. Alguns dos apóstolos, por exemplo, Pedro e João, devem tê-lo visto também, pois tinham um olhar dirigido para o céu. Os demais estavam de joelhos e inclinados profundamente. Tudo estava cheio de luz e esplendor, como na ascensão do Senhor. Vi com grande alegria numerosas almas remidas do purgatório seguirem a alma de Maria, quando entrou no céu, e também hoje na festa da Assunção, vi entrar muitas almas no céu, entre as quais algumas que conheci. Foi-me dada a consoladora informação de que anualmente, no aniversário da morte da Santíssima Virgem, muitas almas que lhe tiveram devoção participariam dessa graça. Quando tornei a olhar para a terra, vi o corpo de Maria resplandecente, com o rosto fresco, os olhos fechados, os braços cruzados sobre o peito, deitado sobre o leito. Os apóstolos, os discípulos e as mulheres estavam de joelhos em roda do leito e rezavam. Enquanto eu via tudo isso, era como se soasse uma música deliciosa na natureza, que parecia comovida, como tinha percebido na noite de Natal. Expirara, como observei depois da nona, a hora em que morrera também o Senhor. As mulheres estenderam uma coberta sobre o corpo sagrado, depois cobriram a cabeça e velaram o rosto, sentando-se juntas no chão, no quarto do vestíbulo onde fizeram a lamentação fúnebre, ajoelhando-se e sentando-se alternadamente. Os apóstolos, porém, e os discípulos retiraram-se para a parte anterior da casa, cobriram a cabeça e celebraram um ofício fúnebre. Revezavam-se dois a dois, de joelhos, aos pés e à cabeceira do santo corpo. Mateus e André percorreram a via sacra da Santíssima Virgem até a última estação, a gruta que representava o sepulcro de Jesus. Levaram consigo ferramentas para escavar um pouco mais o leito sepulcral, pois ali devia ser depositado o corpo de Maria. Havia cerca de meia hora do caminho da casa até a gruta. Então, meus queridos irmãos e irmãs, este é uma visão mística que a santa mística Ana Catarina Emerite teve em relação à morte de Nossa Senhora, os últimos dias de Nossa Senhora. Maravilhoso, né, gente? Muito, muito bonito ouvir essa declaração de Ana Catarina Emerite. Eu não tenho dúvida que realmente é uma visão válida, uma visão que vem de Deus para nos mostrar que a eternidade, meus irmãos, a eternidade existe, ela é real. Nossa Senhora está lá em cima, intercedendo por todos nós, pela nossa santidade, pela nossa vida como cristãos, como nossa vida entregue a Deus, né? A nossa vida totalmente entregue a Deus, né? Participando da Santa Comunhão, das missas, rezando o terço. Meus irmãos, Nossa Senhora, ela chora, ela pede para seus filhos consagrados e as filhas consagradas à Santíssima Virgem para que rezem um rosário em favor da paz do mundo. O mundo está precisando de paz. Ainda irão ocorrer os segredos de Medjugorje. Nossa Senhora em Anguera grita, ela grita com total força do seu coração, do seu amor por seus filhos, para que possamos voltar-nos sempre para Deus, ouvir a voz da Mãe Santíssima. Muitas profecias lá de Nossa Senhora de Anguera, né, já foram ditas e muitas já aconteceram, outras vão acontecer. Eu peço a vocês que, se puderem, acompanhem as aparições de Nossa Senhora de Anguera, né? São mensagens assim que eu fico muito emocionado e tenho muita fé
de que tudo isso vai se revelar no tempo certo. E esse tempo não está longe, meus irmãos. Esse tempo, ele está perto. É necessário, sim, a nossa conversão sincera, a nossa entrega total a Jesus Cristo, a Deus, ao Espírito Santo. Vamos entregar nossas orações à Nossa Senhora. Ela intercede por todos nós, sem exceção. Sem exceção às orações de todos nós a Jesus Cristo. Então espero que vocês fiquem comovidos com essa visão mística de Santa Catarina Emérite. Deus abençoe, que a Rainha da Paz lhe dê a paz abundantemente. Até mais. Inscreva-se no nosso canal e receba gratuitamente todos os vídeos no seu celular. Ao inscrever-se, não se esqueça, toque no sininho ao lado para receber as nossas notificações. Deus te abençoe.